Meu querido filho, estou falando contigo com muito amor e carinho porque te amo. Não perca a fé, confie em mim mesmo quando a estrada ficar difícil e você se sentir cansado. Levante as mãos para o céu, pois o meu amor está queimando dentro de ti como um fogo que nunca se apaga. Não se preocupe com a instabilidade das pessoas, elas podem te decepcionar. Não deixe que seu espírito dependa da aprovação dos outros. Eu te criei para amar, para dar e receber amor, mas o único amor eterno, firme e seguro é o meu doce amor, que nunca te abandonará. Não confie teu coração àqueles que podem te abandonar, nem teu futuro àqueles que podem deixar de te amar. Não dê o lugar mais importante da tua alma àqueles que podem virar as costas, machucar teu coração ou arruinar tua vida. Você pediu esperança, e aqui está. Você orou por paz, e aqui está. Se precisar descansar, descanse, se precisar perseverar, faça isso, pois em meu abraço você encontra segurança e sob minha poderosa mão, proteção do mundo. Lembre-se sempre que você não está sozinho ou órfão, mesmo quando os laços terrenos se rompem. Meu amor, o mais bonito e sublime de todos os sentimentos, está disponível para você. É reconfortante saber que teu Pai Celestial cuida de você. Entendo tua necessidade dessas palavras. O homem não vive apenas de comida, mas de cada palavra que sai do meu coração. Nesta hora, você precisa de encorajamento, tranquilidade e confiança. Eu concedo minha paz a você, uma paz que o mundo e as pessoas não podem oferecer. Receba-a em teu coração hoje. O sofrimento que você enfrenta hoje é pequeno em comparação com as bênçãos que em breve derramarei sobre você. Vou encerrar este período difícil. Você enfrentou muitos conflitos, derramou muitas lágrimas, mas meu amor te sustentou. Ao ler e ouvir minhas palavras, saiba que não é por acaso que o propósito da tua vida permanece firme, mesmo em meio a ansiedades e preocupações. É possível escapar da tristeza com minha consolação e graça, que encheram você de esperança e acalmaram teu coração. Você está vivo, e triunfará conforme meu desejo por você. Peço que se levante agora, esqueça o que está para trás e avance pelas portas que abro. Minhas bênçãos não trarão tristeza, a prosperidade não te endividará, e a abundância não levará à tristeza. Fixe teu olhar no que está à frente, seja indiferente ao barulho e murmúrio que tentam desviar você. Mais notícias e pessimismo podem minar tua fé, mas lembre-se das promessas na minha palavra. A dúvida pode desencorajar e enfraquecer, mas acredite inabalavelmente que, apesar das tempestades e problemas, eu te amo. Fortalecerei e ajudarei você. Muitas de tuas preocupações em breve desaparecerão, e testemunhará meu grande amor de maneira tangível. Vejo teu coração, e confio que você nunca duvidará. Se a dúvida surgir, ajoelhe-se e invoque-me. Eu te amo. Diga-me que nunca duvidará. Agora, vamos falar sobre essas emoções que te sobrecarregam e impedem tua felicidade. A dor que você carrega há tanto tempo, as emoções ocultas, convido você a confiar em mim. Não se envergonhe nem se constranja, pois eu te conheço bem, e teus segredos não me assustam. Escolha falar comigo hoje, não perca a oportunidade de viver em liberdade e experimentar a verdadeira felicidade encontrada em um coração desonerado. Você não pode carregar esses fardos sozinho. Ofereço a você um amor magnífico, que pode curar teu passado doloroso, cicatrizar feridas internas, transformar crenças e te dar força e felicidade eterna. Reconheça que não é por acaso que sonha comigo. Agarre-se à vida, perdoe a si mesmo e dê a si mesmo uma chance, pois ofereço a você o perdão e portas abertas para o bem e a prosperidade. Acredite nisso. Diga-me o que te machuca hoje, o que te causa dor. Reconheça que não pode resolver isso sozinho. Busque um milagre sobrenatural, encontre-o ajoelhando-se em minha presença. Não se esqueça disso, não se perca. Você não nasceu para a tristeza ou escravidão. Não se conforme com uma vida longe do teu destino, desprovida de abundância. Hoje, ofereço a você cura, elevando-te do abismo da solidão. Abra teu coração, aceite, receba e abrace essa bênção.
Prepare-se com coragem para viver uma vida coberta pelo meu amor e graça. Concedi a você fé, força, coragem e perseverança para mover montanhas, superar cada problema, porque você acredita em um Deus Todo-Poderoso. Diga-me que você sente isso. Fale comigo, diga que acredita em mim. Agora, levante-se e viva alegremente. Coloque em prática as palavras que ouve e lê hoje. Tenho muitos planos para você, sempre tive, mesmo quando pensava que eu havia te abandonado. Eu estava mais próximo do que nunca, protegendo você de perigos ocultos e inimigos. Tua decisão de me buscar reacendeu teu desejo de lutar e viver. À medida que caminha comigo, tua fé amadurece, ensinando-te a permanecer calmo diante das provações e confiar na minha palavra. Agradeço tua confiança em pedir o que precisa, conhecendo meu verdadeiro amor por você. Revelarei muitas coisas que em breve acontecerão, abrindo portas para um caminho de bênçãos, onde você caminhará com força renovada. Compartilharei segredos escritos desde o início do tempo, mantendo-te informado sobre as novas que estão por vir. Então, levanta a cabeça e vamos à luta. Você vai ser vencedor se não sair da minha presença. Não foi em vão que eu morri naquela cruz, levei ela nas costas, me puseram uma dolorosa coroa de espinhos para zombar de mim, quando tive sede, me deram vinagre para beber, e sim, eu suportei tudo isso por amor a você, e a todos que estão assistindo esse vídeo. Então não pense que isso não significou nada, pelo contrário, isso nos ligou de uma forma que você talvez nem pode imaginar. Achega-te a mim, que eu também me achegarei a ti, ó filho amado. Neste mundo, temos escolhas a fazer todos os dias. Escolha estar comigo, escolha estar debaixo dos meus cuidados. Escolha ser meu filho querido, pois eu jamais te trairei, pois eu sou Deus acima de tudo e de todos. Se você crê nessa oração, se inscreve no canal Na Luz da Palavra, curta o vídeo, comente e compartilhe com seus contatos. Grande abraço e até a próxima!